O Outro Lado do Paraíso. Últimos capítulos. Nesse momento, a Sofia deve estar sendo interrogada. Ainda bem. Ela não vai sair dessa. Chega a hora de Sofia acertar contas com a justiça. O senhor acredita que o julgamento demora a ser marcado? Se for realmente contra a dona Sofia, acredito que esse julgamento vai ser marcado o mais rápido possível. A cidade vai ficar empolvorosa quando começar. Hoje, o Outro Lado do Paraíso.